Bom dia, meus amigos. Hoje é um novo dia. Hoje é quinta-feira. Tá começando mais um vídeo aqui para o canal. Vou estar fazendo aí um café da manhã agora, né? Acabamos de acordar agora. E vou estar fazendo o café da manhã. Vou estar produzindo também uns algodão doce. Vou mostrar para vocês aí. Então, acompanhe esse vídeo aí, esse vlog de hoje. Deixe o seu like, se inscreva em nosso canal, ativa o sininho se não for inscrito, se inscreva e ative o sininho. Deixe um comentário aí e bora para esse vídeo aí, meus amigos. Como vocês viram aí, né? Hoje o dia tá lindo, tá ensolarado, tá maravilhoso. Então vamos tomar aquele café reforçado aí, vamos cuidar aqui dos algodão doce, fazer algodão doce pra gente poder vender hoje na praia. Então, acompanha o vídeo aí. Meus amigos, como vocês viram aí, ó, já fiz as duas tapioca aqui. Essa daqui é a minha, que tá com orégano. E essa daqui é da Sheila. O cafezinho já tá pronto. Vamos tomar café aqui, pra gente poder cuidar dos algodão doce ali. É isso aí, acompanha o vídeo aí, deixa o seu like aí. O dia tá lindo hoje, ó, como eu mostrei pra vocês aí no início do vídeo. O céu tá bem azulzinho. Vamos tomar café. Tapioca bem recheada, meus amigos, ó. Com orégano, uma delícia. Sheila tá tomando café dela aqui, né? Mas ela não quer aparecer agora. Depois ela aparece aí, né, amor? É, eu tô com... acabei de acordar. Deixa eu ver. Bom dia, meus amigos. Eu já acordei, já fiz café, fiz tapioca. Foi, né? Agora nós estamos tomando café. Não está eu? Bem recheada. Bom dia, meus amigos. E a tapioca? Tá boa? Eu que fiz, tá? Gostosa. Meus amigos, estamos aqui, ó, dando um jeitinho aqui na nossa hortinha, né? Mini hortinha, né? Que a gente planta aqui. É, teve alguns vídeos aí que a gente gravou, né? Esse pé de pimenta, Esse né? pé de pimenta aqui, ó, já deu bastante pimenta, agora nós vamos arrancar ele. Porque depois de um tempo ele morre e não dá mais frutos, Tá né? cheio de fungos. E as formigas também tá acabando com ele. Aí Esse tinha um outro tudo. grande aqui também, né, mãe? A gente tirou É, ele. arrancou, agora ficou esse daqui, ó. Esse aí é o mais novinho. É mais saudável. Se tiver com fungo, tem que arrancar. Aí aqui tem um pezinho de tamarindo, ó. Ó, que lindo. Tomarina, né? Muito bom. Azedinho, suco. Esse aqui é o gengibre ou é o açafrão? Não lembro. Gengibre. Gengibre. Aqui é gengibre. Esse aqui, ó. Esses três aqui são tudo gengibre. Pimenta. Mais um pé de pimenta, né? Esse aqui é o. Esse acho que é tamarindo Esse também. aqui eu fico em dúvida. Não sei se é tamarindo ou se é uma plantinha que eu plantei aqui, que ela é muito Na linda. verdade, ela é diferente desse daqui, ó. Esse aqui é o tamarindo, né? Esse aí acho que é diferente desse aqui, ó. Então. Aí a gente vai tirar, né, daqui de dentro. Vamos estar colocando aqui nos potinhos, ó. Nesses potinhos. Aí quando estiver bem crescidinho, a gente vai colocar em outro pote também, né? Até eles vingar bem, né? Mas esse aqui é o carro-chefe da nossa horta. Ó, que é isso aí, meus amigos? Caroço de fava, caroço de feijão. Enorme, né? Parece um caroço de feijão. Ó, Caroço de manga, ó. tem um caroço de manga, mas
comer uma manga. Colocamos um caroço para secar. Aí secou. Aí a Paloma resolveu abrir aqui e vamos tirar para plantar. Esse daqui vai para plantar. A gente vai plantar, né? Do comecinho. Pra gente replantar no nosso chão futuro aí, quando nós tiver, né, amor? Exatamente. Aqui tem mais um zoinho, ó. Esse daqui. Esse daqui eu acho que é o mesmo desse aqui também. É parecido as folhas? Então, aí tem um boldo aqui também, ó. Eu tirei ele também de um lado aqui e replantei ele novamente. Coloquei só as folhinhas ali, ó. Já pegou também, já nasceu. Já tem mais um nascendo aqui, ó. A terra é boa, preta. Pra plantar é ótima. E nosso gengibre também tá lindo, ó. Olha que lindo esse pezinho de gengibre, ó. Coisa mais linda. Lembrando que esse canteiro aqui foi eu que fiz. Sheila que fez, né? Esse canteirinho aqui nesse espaço aqui. Eu fiz isso aqui também, mas a gata não deixa a gente plantar nada aqui. Então a gente tapou aqui. E só ela que quer ficar aqui, né, gata? Sem vergonha. Ó, cara dela. Meus amigos, ó. Já tem algodão doce pronto. Já fizemos alguns aqui. Depois vou fazer mais um pouco, né? E hoje vamos estar vendendo com máscara e pirulito também, né? Vou mostrar mais um pouquinho ali pra vocês. É, a gente plantando ali umas coisinhas, né? Como a gente já mostrou aí algumas partes. Vou mostrar mais um pouco pra vocês aí. Deixa o like aí se você estiver gostando desse vídeo. Compartilha esse vídeo. Se inscreva se ainda não é inscrito, se inscreve. Ative o sininho. E é isso aí, vamos lá. Olha aqui, meus amigos. O pezinho de tamarina já plantou aqui, ó. Replantou, né? Tiramos dali. Colocou aqui no vasinho, ó. Que lindo. Lindo, lindo, né? Aqui tá o caroço de manga. Ó, já deitou ele aqui. Agora vai cobrir com um pouco de areia, né? Bem pouquinho. Aí, ó. Essa areia é boa, que ela é bem preta, boa mesmo. Que é areia de palmeira, palmeira podre. Já tem um pezinho de tomate, ó. Coisa mais linda. Aí a gente vai estar identificando eles assim, ó. Porque depois a gente acaba esquecendo qual que é que tá dando fruto aqui, qual que tá crescendo, né? Então a gente vai estar colocando, ó, nome pra identificar eles. E aqui tem mais. Ó, mais aqui também. Vou plantar esses aqui, ó, as sementinhas. Coisa linda. Tem semente de pinha, que é a fruta do conde. Pinha essa aqui, ó. Ó, já tá dando um olhinho já. Outra aqui. Essa aqui tá abrindo, ó. Vou sair. Mais. Bastante. Então, vai acompanhando os vídeos aí. Ó, gente, como é que tá ficando aqui, ó. Esse aqui é de lixia. Esse aqui é de lixia também. Lixia. Esses três aqui é de lixia. Ó, um pezinho de tomate. Lindo, né? Agora vai plantar esse aqui também, ó. Que é a semente de pinha. Muito bom mexer com a terra, meus amigos. É, ter contato com a terra, né? Pôr a mão na terra, você plantar. É muito bom. A gente gosta disso também. E espero que você também esteja gostando aí, né? Deixa aquele like. E vai vir mais conteúdo desse jeito também. A gente tá plantando aqui, né? A gente sabe que vai crescer, né? Essas plantinhas aqui que a gente tá plantando, essas árvores frutíferas, né? A gente vai carregar. É, a gente vai carregando. A gente foi, a gente vai carregando, né? A gente mora ali em casa alugada, né, meus amigos? E a gente sabe que a gente não tem espaço pra criar as plantinhas, né? No caso, plantar, né? Eu falo criar porque a gente tá acabando aqui. A gente acaba criando, né? Mas a gente gosta, né, de plantar, ver as plantas crescendo e colhendo do pé, igual a gente plantou o pé de pimenta, a gente colheu bastante pimenta. E o boldo também, né? O boldo também a gente usa como fazer chá, quando a gente tá com dor de barriga, a gente vem aqui, ó, pra ver, ó. A gente toma banho também de folha de boldo, que é muito bom pra você que não sabe. A folha do boldo, ele é muito bom pra você tomar banho, pra tirar a energia negativa de você. Se tiver com aquela preguiça, tiver com vontade de fazer alguma coisa, não tem coragem, tá com aquela disposição, toma um chá do boldo também é bom, né? Mas um banho do boldo, ele é muito bom. Faz muito bem. Ele tira aquelas energias negativas da gente. E a gente gosta muito do boldo. A gente gosta de plantação, né? Mas tá pelado o bichinho, né? Pelado a gente tirou pra fazer uns banhos pra gente. É isso aí.
E, né, a gente vai carregando essas plantinhas, né? Agora, meus amigos, ó, vou estar borrifando para umedecer um pouquinho. Olha. Bem pouco. Não encharcar, né? Só dar uma umedecida mesmo com esse borrifador aqui. Pra gente poder deixar elas no cantinho e esperar a evolução delas, né? Isso aí. Meus amigos, ó. Tira terminou aqui essa parte. E olha o que ela colocou aqui, ó. Esses jacarezinhos aqui. Isso aqui fui eu que fiz. Que a gente vendia à noite no centro, né? Aí tinha uma varinha aqui, ó. Que a gente mexia assim e ele andava no chão. Aqui, ó. Ó, mais um aqui. Ó, aí ficou assim essas plantinhas aqui, ó. Desse jeito aqui. Agora eu vou mostrar pra vocês ali esse jacaré aqui. Ó, como ficou bonitinho. Agora é só esperar, né? Crescer. Que tem muda de pinha, tamarindo, lichia, manga, abacate, tomate. Ó. Dá bastante mudinha. E, meus amigos, ó, o tanto de lagarto que tem aqui, ó. Conforme a gente ficou doente aí, né, ano passado, de coronavírus, a gente não saiu pra vender mais. Aí eles foi amarelando essa espuma deles aqui, ó, ficou feio pra vender. Aí a gente deixou pra lá, né? Mas a gente vende isso aqui à noite, ó, no centro. E eu fiz mesmo à mão. Se vocês tiverem interesse aí, ó, de saber como é que é feito, deixa nos comentários aí, que a gente traz pra vocês um conteúdo aí, mostrando. Ali é os lixos que não vai pôr pra fora depois, né? Mão-saco. Ó, mão-saco. E fica bonitinho, ó. As criançadas gostam. Então é isso aí, meus amigos. O vídeo de hoje foi esse, né? O vlog aí que a gente fez pra vocês aí. Espero que você tenha gostado, né? Se você gostar, deixa o seu like aí. Comenta nesse vídeo também. Ative o sininho de notificações aí. Se não é inscrito, se inscreva aí. Tá? E compartilha esse vídeo também aí com mais alguém aí. Pra gente poder crescer muito mais aqui. Você que tá chegando agora, seja muito bem-vindo. E vocês que já estavam conosco aí, muito obrigada a todos, tá bom? Então até o próximo vídeo. Adote uma plantinha. É isso aí, conforme for crescendo, a gente vai mostrando pra vocês aí. É isso aí. Tchau, meus amigos.